A falta de eventos para angariar fundos para a paróquia do Bom Jesus está prejudicando o término das obras da igreja. Desde o começo da quarentena, as missas foram suspensas e todo o calendário de quermesses, que tem um peso significativo na arrecadação de verbas. Diante da pandemia, nós tivemos que parar um pouco a reforma da igreja do Bom Jesus, que envia em todo vapor. E a gente parou ela por dois motivos. A primeira, a questão financeira porque tínhamos previsto pelo menos umas três quermesses envolvidas com a reforma, o baile da noite da mama da comunidade de Santa Luzia, né? e outras promoções que nós iríamos desenvolver esse ano para a reforma, a campanha do piso. Então, nós abrimos mão aí de uma grande receita para continuar tocando a reforma da Igreja do Bom Jesus. E o outro fator é justamente a questão do contágio. Né? É, apesar da, da indústria civil não ter parado, mas aqui na nossa realidade, a gente optou por dar uma parada, dar uma segurada, até que tenha realmente condições plenas, o mínimo possível de risco, e a gente também tenha recursos financeiros. Para retomar aí a reforma da Igreja do Bom Jesus. A Igreja do Bom Jesus tem quase 70 anos de fundação. Está como paróquia há 40. Mesmo sem condições de dar prosseguimento às obras, a paróquia tem suas despesas fixas, como água, energia e telefone, e os colaboradores. Quem supre um pouco dessas despesas é a promoção do carnê, que sorteia vários prêmios durante o ano, inclusive, um carro e uma moto. Vale ressaltar que apesar de não estar havendo as celebrações, não estar havendo batizado, missa, as despesas da paróquia, elas continuam normais. Água, luz, internet, folha de pagamento, encargos sociais, impostos, então a, a despesa que nós tínhamos antes da pandemia, ela continua a mesma agora durante o isolamento, durante a epidemia. E por isso que é tão importante a gente contar com os nossos dizimistas e também contar com as pessoas que têm o seu carnê do carro, porque o carnê do carro ele é responsável por 50% da receita da paróquia. É o que ajuda mensalmente a paróquia do Bom Jesus a sobreviver, a custear as suas despesas e poder sempre trazer tudo em ordem, tudo bem zelado, para que quando voltar às celebrações. Esteja tudo em ordem para acolher os filhos do Bom Jesus. Geralmente no meio do ano a promoção sorteia uma moto zero quilômetro no valor de R$ 7.300. No entanto, o ganhador não estava em dia com as parcelas do carnê e perdeu o prêmio conforme regras da promoção. Portanto, o sorteio foi adiado para o dia 22 de agosto pela extração da Loteria Federal. Padre Tiago pede para que os participantes fiquem em dia para não acontecer essa situação novamente. E a gente conta com a fidelidade de todo mundo que tem o seu carnezinho da campanha do Carro do Bom Jesus, que já existe há 25 anos e é o que mantém a paróquia. E a gente vai fazer novamente o sorteio da moto, porque o sorteio do dia 8, infelizmente o carnê não estava em dia, e aí a gente sorteia a moto novamente. No sábado, agora do dia 15, nós vamos fazer o sorteio do mês de maio. Porque não teve sorteios esses meses atrás. Então a gente vai colocando em dia o calendário. E dia 22 de agosto, a gente vai ter o sorteio da moto desse ano de 2020, que é um prêmio pago em dinheiro. E aí a gente conta com a fidelidade de todos vocês, deixarem os carnezinhos em dia, para poder concorrer a esse prêmio e ainda assim estar ajudando a paróquia do Bom Jesus.